pessoal, aí na expectativa da chuva, principalmente por causa da alta da energia elétrica, tivemos essa notícia de mais uma alta ontem, e aí vem expectativa de chuva acima da média ou ainda não? Ainda não, né? Agosto ficou a desejar. Tudo bem que aqui em Campinas ficamos dentro da média, mas no restante das cidades não. E aí o que vai acontecer agora em setembro? Vai ser um mês mais quente e também mais seco, tá? Então se preparem. Aliás, esse calor já começa desde agora e as temperaturas só vão subindo ao longo da semana. Atenção em relação à umidade relativa do ar. Você sabe que quanto mais quente, menor a umidade, por isso nosso mapa aqui já está todo amarelo. Hoje as máximas ficam entre 29 graus em Indaiatuba e também em Mojimirim. Até porque a cidade, a gente mostrou aí nos últimos tempos, precisa de chuva mais concentrada. Temos um racionamento por lá, então faz falta literalmente a quantidade de água. Maior nos nossos reservatórios. Por isso eu trouxe a previsão de chuva até o dia 15 de setembro. Teremos dois dias com chuva, só que olha a previsão. 6 milímetros. Né? Isso é muito pouco. A gente precisa de mais dias com chuva e chuva acima de 10 milímetros. Claro que nós vamos atualizando. A expectativa a partir do dia 9 de setembro é que tenhamos chuva de novo na nossa região. E no fim de, do mês de setembro tem a chegada da primavera. primavera. maravilha. <laughs> Obrigada, Thalita. Imagina. Bom dia para você. Viu? Boa quarta para nós até.